Olá, marinheiros! No vídeo de hoje iremos explicar como os eventos climáticos, a exemplo dos ciclones, influenciam as batalhas do World of Warships. Então não sai daí! Esse vídeo foi pensado pra você! Fica com a gente até o final e anota aí o que vamos ensinar! Mas antes, clica no gostei pra dar uma força pro projeto. E não esquece de se inscrever no canal pra não perder nenhuma novidade. E me conta aí, você gosta desse tipo de evento no World of Warships? Deixa nos comentários que eu quero saber! Um ciclone é um evento climático no jogo que tem chance de ocorrer nas batalhas de nível 7 a 10 em determinados mapas. A previsão de um ciclone é de chuvas fortes, vento forte e trovões. Os jogadores são notificados sobre a chegada de um ciclone 2 minutos após o início da batalha, com o aparecimento de uma contagem regressiva de ciclone na interface do usuário. No final da contagem regressiva de 5 minutos, o ciclone torna-se ativo. Quando isso ocorrer, a contagem regressiva do ciclone mudará para um indicador de ciclone ativo. Os ciclones afetam a jogabilidade, reduzindo o alcance de localização e alterando a mecânica de localização de navios e aeronaves. Os ciclones foram adicionados ao jogo pela primeira vez na atualização 0.5.5, aparecendo apenas no mapa norte. Na atualização 0.5.7, as limitações de uso dos consumíveis busca hidroacústica e radar de vigilância durante um ciclone foram removidas. Antes da atualização 0.5.9, os ciclones começavam aleatoriamente nos 4 aos 10 minutos de uma partida e permaneciam ativos por mais 4 a 10 minutos. Isso foi alterado para durar atual em uma atualização posterior. Marinheiro, agora eu tenho uma dica especial pra você. Caso esteja desejando jogar World of Warships agora e ainda não criou a sua conta, temos uma ótima oportunidade pra você. Clica no link que tá na descrição pra criar sua conta no game e utilize o código de convite BRAVO. Com ele você vai turbinar o seu início de jogo, ganhando 1 milhão e 500 mil créditos, 7 dias de conta premium, 500 dobrões e a escolha de um dos seguintes navios: Courbet, Kuma, Dante Alighieri, Wakeful e USS Phoenix. A escolha do navio vai ser liberada após você jogar 15 batalhas no jogo. Um ciclone ativo afeta o alcance de detecção de todos os navios e aeronaves na batalha. À medida que o ciclone aumenta de intensidade, o alcance de localização é reduzido progressivamente. Se um navio ou aeronave não estiver dentro do alcance de detecção, não será visível. À medida que o ciclone se dissipa, a faixa máxima de detecção será restabelecida para os padrões normais progressivamente. Quando o ciclone terminar, o indicador de ciclone desaparecerá e a mecânica de detecção voltará ao normal. A faixa de localização não é afetada por um ciclone antes do aparecimento da contagem regressiva dele, durante a contagem regressiva ou após o ciclone terminar. O alcance de localização de um navio é reduzido até chegar em 8 km. Os navios dentro do alcance máximo de localização ficarão visíveis para o jogador. Os navios que estão além do alcance máximo de localização, mas são avistados por aliados, aparecerão apenas no minimapa. Por exemplo, o intervalo padrão de detecção do mar de Scharnhorst é de 15,6 km. Se o ciclone reduzir o alcance máximo de localização de navios para 8 km, Scharnhorst será visível para qualquer navio dentro de 8 km. Enquanto o navio está usando o radar, seu alcance de localização é o máximo de seu alcance de radar e o alcance de localização causado por ciclones. Por exemplo, quando o alcance de observação causado pelo ciclone é de 8 km, o alcance de observação de Baltimore é de 10 km, desde que o seu radar de 10 km esteja ativo. Nas batalhas afetadas, uma contagem regressiva do ciclone é exibida 2 minutos após o início da batalha. A contagem regressiva do ciclone dura 5 minutos. Após isso, ele torna-se ativo no final da contagem e permanecerá assim por um total de 5 a 7 minutos antes de se dissipar e terminar. Um ciclone só aparece uma vez em uma partida. Durante um ciclone, é importante observar o minimapa. Navios e aeronaves podem ser detectados, mas ainda não visíveis, porque estão fora do alcance máximo de detecção. Determinar a direção e o movimento do inimigo é a chave para realizar ou evitar um confronto. Ver a aeronave chegando pode permitir o uso efetivo dos consumíveis fogo defensivo antiaéreo. Consumíveis como busca hidroacústica e radar de vigilância são ferramentas extremamente úteis que podem ser usadas para detectar navios próximos. O alcance reduzido de localização permite que um navio ataque mais facilmente um flanco e entre em um ponto de captura ou base sem ser avistado. No entanto, esteja atento à duração do ciclone e tenha um plano para quando ele terminar. Outro evento climático que poderá aparecer em batalhas do World of Warships é a frente de tempestade. Diferente do ciclone, essa estará ativa desde o começo da partida até o término e estará localizada em apenas uma parte do mapa, podendo ser fixa na região central ou uma nuvem móvel que corta o mapa da direita para a esquerda ou da esquerda para a direita. Ela tem uma aparência visual de chuva ou nevasca e possui uma representação na cor cinza no minimapa para fim de melhor visualização. Ela impacta diretamente a faixa de detecção pelo mar de contra-torpedeiros e outros tipos de navios, reduzindo em 10 e 20% respectivamente. Se houver uma área de mau tempo entre os navios, a sua detectabilidade é calculada levando em conta o modificador de visibilidade. No entanto, isso não afeta potenciais terceiros observadores
observadores cuja linha de visão não cruza ou atravessa a tempestade. Durante esse evento, o alcance de visão de todos os navios é reduzido para 30 km. Navios que já possuem um alcance menor que esse não serão afetados. O tempo necessário para que o navio volte ao seu estado padrão de detectabilidade após disparar suas armas principais também é reduzido, passando para 7 segundos ao invés de 20. E a dispersão dos projéteis de bateria principal durante a tempestade aumenta, sendo multiplicado por 1,3. Os consumíveis do seu navio não são afetados de maneira alguma, podendo revelar navios ocultos dentro de uma frente de tempestade com radar de vigilância, por exemplo. Além disso, durante a batalha, uma descrição das alterações pode ser visualizada ao apertar a tecla H. Ela mostrará quais status do navio foram afetados pela frente de tempestade, como, por exemplo, qual o valor da sua detecção, que foi diminuída para valores abaixo dos que você estava acostumado, permitindo que você se aproxime ainda mais de eventuais inimigos sem ser notado. Eu espero que você tenha compreendido um pouco mais sobre os eventos climáticos presentes no World of Warships. Hoje eu fico por aqui e vejo vocês nos mares ou no próximo vídeo. Até mais, marinheiros!